Bom dia, GCM Matos, da cidade de Ribeira do Pombal. Estou aqui com parte da nossa equipe, da Guarda Civil Municipal de Ribeira do Pombal, para fazer um apelo ao senhor governador Rui Costa e à secretária do Estado, Tereza, em prol do nosso colega de farda, Sid Clay, que encontra-se internado há 30 dias no Hospital Geral de Ribeira do Pombal, aguardando regulação da transferência para um hospital especializado. O mesmo está sofrendo com problemas respiratórios, pulmonares e necessita de uma cirurgia torácica com urgência. A luta agora é contra o tempo, pois o mesmo está cada dia que se passa debilitando. Aguardamos ansiosamente e agradecemos por essa vaga. Força, Sidney!